Aí, barbona aqui, velho. Perdoa. Já foi feio aqui, velho. Ó. Os macacos tudo agitado aqui, começou a ficar agitado, ó. Nada, nem rasto, viu o rastro esses dias de umas pardinhas que viu na beira da cana aí, mas o rastão mesmo das pintadas, já faz uns 3 meses ou mais, não deu um rastro mais, apesar que tá duro de chover aqui, quase nem tem chovido pra ver rastro, mas tá sumido, vamos descer mais para baixo, se a gente consegue alguma coisa mais para baixo, uns 300 metros para baixo, tem uma curvona lá que tem uma matona para baixo, de frente lá, vamos lá. Mas dá dó, viu? Faz tempo que não escuto um barulho bonito, hein?
Vamos lá. Foi, Teca. Teca arriscando com o bicho ali no meio do mato. Macacada fica apavorada. Macacada fica apavorada ali, vem na folha do coqueiro ali, me vê. Tudo assustado com os olhos regalados na folha, assim, fica tudo a risco, né? Quando se trata de onça, os bichos ficam tudo veiaco, velho. A onça é bicho temido, hein? A onça é a rainha da floresta, né? A onça é a rainha da floresta, embora não ataca a gente aqui na nossa região, não ataca. Ataca, né? Lá no Mato Grosso, no Pantanal, tem muito relato de ataque lá, né? Inclusive, hoje em dia, na região de Cáceres e outra região lá, é muito comum ver onça agora. Estão até acostumadas, não pode ver um barulho de motor no rio que elas correm para a margem lá, que o pessoal joga peixe para gravar, para filmar. Tá fácil ver onça pintada agora no Pantanal, né? E tem muitos relatos de ataque, porque tem fazenda lá de milhares de arqueiros, né? Então tem onça lá que raramente vê gente. Então, é mais fácil atacar, porque as bichas não tem medo de homem, do humano. Aqui não, na nossa região aqui tem pouca onça pintada aqui, é pouca. Tem, e tem. Muita gente não acredita, a gente vê raça. Eu já vi no rancho que eu morava aqui em cima, eu vi a pretona, né? No portão da minha casa, no fundo de casa. E só que não ataca, porque aqui os riozinhos nossos aqui, o máximo que tem de mata ciliar é 40 metros.
30 metros, 40 metros, 10 metros, alguns bicos aí que dá 100 metros, algumas fazendas que ainda tem, poucas, algumas fazendas que tem umas reservas, que nem aqui. Mas, então elas são criadas vendo gente, que as plantações, cultivação de cana, de outras agricultura, tem gente todo dia na beira do rio, elas são acostumadas, então elas não atacam. Tem muito javali, tem muita capivara na nossa região, então não tem relato de ataques aqui. Embora a gente vê elas, elas ó, fica quietinhas, elas fogem, né? Mas tem poucas. E ainda agora que esse negócio de controlador de javali aí, né? Eu falei num vídeo aí, gerou uma polêmica danada que eu falei que os caçadores de javali tinha que acabar porque tá matando onça. Não, não é assim. Não tem que acabar, tem que ter mais. Controlador mesmo, o verdadeiro controlador. Porque javali é praga. Javali acaba com as nascentes, acaba com as roças, plantação, sim, tem que controlar. Mas tem muita porcaria no meio. Assim como outras profissões. Tem muita porcaria no meio que os caras matam mesmo. Que eles encontram uns caras aí que vou te falar, além de estar caçando clandestino, eles saem para matar. Se encontrar tamanduá, mata. Se encontrar capivara, mata. Se encontrar onça, os cachorros empuleram as onças. Que onça é fácil de matar, véio. É um bicho, né, que não corre muito. É um bicho que os cachorros apertar, logo ela empulera. Ela empulera, os caras chegam de baixo e mata, velho. Atira e mata onça parda, mata onça pintada. Né, a gente escuta aí comentário aí, fiquei sabendo que nem há pouco tempo agora. Mataram uma onça pintada muito grande aqui na nossa região, no Turvo, aqui embaixo, perto de Nova Granada. Caçando porco e comentaram, corre, porque os caras não aguentam, velho. Eles matam, eles tiram foto pra não, pra mostrar, olha que nós matou, olha isso aqui, olha isso aqui, mas, né? Diz que mataram, enterraram, mas o comentário corre. O comentário vai pra um, vai pra outro, o outro conta pro outro, quando e corre, velho. Então a gente fica sabendo. Infelizmente tem esses tipos aí, de que diz ser controlador, mas no fundo é predador, velho. Não tem nada de controlador, não. Mas é isso aí, vou descer mais um pouco, vamos até mais para baixo aqui, vamos descer. E mais uns 200 metros para baixo, 300 metros. Tem uma outra curva boa lá, que é meio quietão, a beira do rio lá não anda muita gente. Vamos lá, vamos dar uma chamada lá. Vamos ver se a gente consegue algum resultado aí, né? Já faz, eu tô desde cedo no mato andando, acho que andei mais de um quilômetro beirando o mato, pro meio do mato, eu e a Tequinha. Eu ia no rastro, eu vi rastro ali em cima, eu vi rastro velho de uma parda no barro ali, mas um rastro antigo. Capivara pisou até em cima, mas tá difícil. Vamos descer mais um pouco e vamos ver se a gente consegue mais alguma coisa ali. Vamos lá. Subindo de
Aí. Nada de onça. Nada de onça no Rio da Onça. Vamos lá. Vamos ver o que vai mais pra frente, né? Vamos sondando. Quando nós ver um rastão aí, eu vou perceber que estiver batendo em algum lugar aí. Eu vou lá, vou chamar, vou gravar pra vocês aí. Tá bom? Tô com saudade já de ouvir um barulho esturradão de onça, hein? Última vez. Logo que eu tiver um rastro aí, eu vou estar gravando pra vocês. A gente vai lá, vou chamar de novo, vou ver se consegue. Logo abre a pesca também, daqui uns dias abre a pesca também. Vamos lá pra poção, lá embaixo tem mais mata. Lá na fazenda tem mais mata lá de reserva. Tem umas quatro matas perto uma da outra, distância. Lá mora umas onças lá, velho. Lá mora umas pintadonas, né? Que as marcas território e as fica lá. Bom, o pessoal perguntou também aí do esturrador. Mostra o esturrador, campeão. Aproveitar aí antes de encerrar o vídeo, vou mostrar pra vocês. Um esturrador aí feito de cano, né? 50 centímetros aqui de cano. Ó, dois parma. 50 centímetros de cano de PVC tampado. E um furo aqui, ó. Não sei quantas polegadas que é esse furo aqui, não. Do surdo do dedinho aí, ó. Bom, põe aqui oito dedos aqui, ó. Põe o furo aqui, ó. A média aqui, ó. Oito dedos aqui, ó. Mais ou menos, não sei quantos. Tudo na base. E a boca, você controla o som aqui, ó. Ó. Olha. Capivara deve ser, velho. Ó. É fora, velho. É assim, aí você põe a boca aqui, ó. E chupa pra dentro, ó. Com a boca assim, ó. Pra dentro, não é soprando pra fora, não, ó. Beleza? Quer aprender a fazer esturrador? Faz um aí, mas toma cuidado, viu? Toma cuidado onde você vai aí, vai preparado. Porque é perigoso demais. Né? Eu já tive ela pertinho, assim, do outro lado, de frente comigo no barranco, assim, ó. E ó, saí vazado. Que ela vem, mas vem. Principalmente o macho mesmo da pintada. É. Você não aguenta. Você chamou, a bicha vem no pé mesmo, tá bom? Cuidado aí com a brincadeira. É gostoso de ouvir demais da conta. Vai com segurança. Vamos lá. Gostou do vídeo? Carca o dedão no like aí. Se inscreve no canal se não é inscrito aí. Casa do Capial, tá bom? Vai lá no outro canal meu lá também. Tesouros e Histórias. Tá muito bacana, tá legal. O pessoal tá escrevendo os vídeos, tá legal. O pessoal tão gostando. Tô gostando dos comentários também. Vai lá, desce aqui no link, tá? Desce aqui na descrição, tá o link aqui, ó. Clica lá e se inscreve. Tesouros e Histórias, o novo canal do Capial. Tá muito bacana, quero ver você lá também. E compartilha com seus amigos, tá bom? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Pá, pega aí. Senhor Jesus Cristo abençoe a cada um de vocês, sempre, sempre, sempre. Tchau, obrigado. É.